O Salmo 91 é uma das mais poderosas orações de proteção que podemos usar para nos cobrir com a proteção divina. Durante qualquer momento, podemos clamar ao Senhor por seu abrigo e podemos usar o Salmo 91 como uma poderosa oração sobre nossas vidas. As palavras habitar, descansar, refúgio e fortaleza são palavras que significam que devemos permanecer no Senhor. Orar o Salmo 91 nos ensina que Deus nos protege, a não ter medo, a confiar em Deus, que Ele está conosco nos momentos de angústia, que Ele é a nossa salvação e proteção. Toda segunda-feira faremos esta oração aqui no canal, para que possamos iniciar a semana guardados pelo Deus Todo-Poderoso. Se você está vivendo momentos espirituais difíceis, caminhos trancados, ou até mesmo sente que o perigo está à espreita, ouça esta oração por 7 dias seguidos. Segure um copo com água durante a oração e beba logo em seguida. Faça isso por 7 dias. Vamos orar. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos teus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Agradeça a Deus pelas bênçãos recebidas e por toda a proteção. Beba a água que foi energizada através desta oração e que Deus te abençoe.